Olá pessoal, hoje eu trouxe para a bancada esse micro-ondas da Brastemp, que faz muitos anos que eu tenho. É esse modelo, vamos ver se aparece aí. Ele literalmente explodiu ontem, tá? Deu um estouro, já saiu cheiro de queimado e não funcionou mais. Então, como eu sou adepto do faça você mesmo, vou tentar consertar. Vou abrir ele, dar uma olhada, descarregar os capacitores. E vamos ver se tem alguma coisa que a gente pode identificar já pelo visual quando tirar a tampa. Vou abrir ele aqui e depois eu volto. Bom, tá aí galera. Tirei a tampa. Aparentemente, visualmente, não vi nada de queimado, nada. Agora a primeira coisa a fazer, com a ajuda de uma chave bem isolada, eu vou descarregar os capacitores, né, para poder ter uma certa segurança aí. Então ele está fora da energia e eu vou descarregar os capacitores aqui, ó. Encostando na parte metálica. Aí, ó. Tá tudo certo. Vamos lá. Agora vamos começar os testes. Bom, já tô com o multímetro ali. Agora com uma mão só que vai ficar meio complicado, mas vou tentar. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Vamos testar o fusível. Não. Fusível aberto. Já que tá aqui, vamos dar uma olhada nesse sensor de temperatura aqui. Funcionando. Vou dar uma olhada nesse aqui. Funcionando. E agora vamos por partes. Bom galera, o fusível que estava em cima, que está aberto, é esse aqui. Ele é um fusível de 12 amperes, tá? O mais perto que eu achei aqui na corrida é um de 15 amperes. Então eu vou colocar esse aqui. Vou desligar o magnetron e vou ligar o micro para ver se o fusível abre. E dali para frente a gente vai seguindo os testes até a possível causa. Vamos ver. Então tá, com uma mão só aqui vai sair meio tremido, mas não tem problema. Vamos encaixar aqui o fusível. Esse aqui é de 15 amperes, tá? Esse aqui é o que estava em cima, tá aberto. Vamos desligar a alimentação do magnetron, sei lá como é que pronuncia. Aí, tá desligado. Agora vamos alimentar, vamos colocar ele na energia e vamos ver o que acontece. Só um pouquinho que eu vou ter que virar porque a mesa é pequena aqui. Então tá, fusível colocado. Vamos colocar ele na alimentação. Ali. Assim. Esse aqui está desligado. Vamos ver se vai continuar abrindo. Vamos ver. Vamos alimentar aqui. Já apitou. O painel voltou a funcionar. Tal. Esse barulho não dê bola, que é de um estabilizador que eu tenho ali que está fazendo barulho. Vamos ver aqui. Ligou. Painel aparentemente está funcionando. Isso aí. Aparentemente, galera,
O problema está no magnetron mesmo. Tá, agora vamos ligar ele e vamos ver se o fusível rompe novamente. Vamos ver o que acontece. E depois fazer uma limpeza geral aqui dentro, porque está com muita poeira. Então vamos lá. Com ele fora da energia, não dá para esquecer que agora o capacitor foi alimentado, né? Então provavelmente está carregado. Tá? Vamos ligar de novo aqui, com toda a cautela, todo cuidado. Ali. Este aqui também. E vamos fazer um teste. Isso aí. Com uma mão só aqui vai sair meio tremido, mas não tem problema. Vamos lá, vamos pôr na energia de novo. Aqui. Certo. Vamos alimentar ele aqui. Já, o painel já funcionou. Ali tá meio apertado aqui o espaço, mas tudo certo. Agora eu vou pegar um copo d'água, pôr ali dentro. Vamos ver se vai funcionar. Só um pouquinho, só para não ligar sem nada ali. Bom, pessoal, continuando aqui. Acabou a bateria do celular. E aí eu já tirei o magnetron dali, tá? E vou mostrar para vocês que aparentemente não tinha nada, né? Então com o multímetro na escala de continuidade, a gente vai ver se tem alguma fuga aqui, ó. Ó. Tem uma fuga de corrente lá, ó, de 23 ohms. Ó, para carcaça. Então, aparentemente não tinha nada. Então vou mostrar para vocês onde é que estava a fuga. Eu já abri ele aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha ali, ó. Olha onde pulava aqui, ó. Por fora não tinha nada, ó. Aparentemente tranquilo. Então agora providenciar uma outra tomadinha dessa, substituir e torcer para dar certo. Eu infelizmente não tenho. Vou ter que procurar numa sucata alguma coisa e ver se consigo, porque provavelmente ele, substituindo essa tomada, provavelmente vai voltar a funcionar. Então é isso aí, pessoal. Vamos lá, mais um dia de luta. Aí, pessoal, só para tirar a dúvida, ó, eu soltei ali, ó, a bobina daquela parte ali onde apresentava a marca de centelhamento. E olha aqui, ó. Desse lado, olha bem, tá lá os 23 ohms. E nessa aqui tá tranquilo, aquela que continua ligada. Então era ali mesmo que tava dando a fuga. Tá? Então, ó, tentar substituir essa tomadinha e ver se vai dar certo. Bom, pessoal, continuando a saga do micro-ondas, o magnetron aqui, ele tá aqui. Tomadinha defeituosa tá ali. E esse aqui é um outro aparelho, tá? Que eu acabei ganhando aí da sucata. Ele tá todo enferrujado aí por dentro. Tá? Tá bem ali por baixo do prato e tal, ó. Mas ele funciona, tá? Segundo a pessoa que me deu, ele funciona. Eu tava olhando aqui, ó. O magnetron é exatamente o mesmo do meu forno, tá? Que tá aqui desmontado aguardando. Então eu vou tirar. Tava olhando a referência, ó. Esse aqui é do meu. Aquele ali, olha lá, um modelo bem igualzinho. Então eu vou tirar esse aqui e vou colocar lá no meu, que tá bem íntegro por dentro, e vou torcer para tudo dar certo e funcionar. Sem precisar estar substituindo a tomadinha.
Aí eu encontrei no Mercado Livre essas tomadinhas aqui para vender. Eu vou comprar, vou arrumar esse aqui e vou deixar de reserva. Então acho que é isso que eu vou fazer. Vamos ver se vai dar certo. Então tá aí, pessoal. Tá aqui já ó, o magnetron fora. Aqui tá o doador. Depois eu vou aproveitar o resto das peças. Eu não tenho interesse em repintar ele dentro e tal. Eu vou aproveitar o resto das peças para fazer outros projetos que eu tenho em mente aí. Esse aqui, ó, por exemplo, é bem antigo. Eu ganhei de um amigo meu, tá? Do Antenor, meu amigo. É um timer de micro-ondas. Eu coloquei ele nessa caixinha. Foi aproveitado, ó. Eu uso ele para controlar o tempo que o estanhador fica ligado, tá? Porque às vezes eu saía e esquecia o estanhador ligado. Ali, ó. Então aqui, por exemplo, eu boto ali 40 minutos, 90 minutos e tal. Ali, ó, 75 minutos. Então, controla o tempo para mim não esquecer o estanhador ligado. Já aconteceu de eu sair e deixar tudo ligado, então eu uso ele, né? Então desse aqui eu posso aproveitar também. Controlador, timer, o trafo, ventilador, etc, etc. Sensores de temperatura. Depois eu vou fazer uma lista de peças aí pro meu estoque. Vamos ver, eu vou tentar colocar esse aqui agora então no meu micro. Vamos ver se vai dar certo. Aí pessoal, já coloquei o magnetron do doador em cima do meu micro-ondas. Isolei essa parte aqui que vem do trafo, estava sem isolação. Olha bem, ó. Multímetro. Vamos ver como é que tá. Já testei antes de colocar, né? Obviamente, mas só para me esqueci de mostrar para vocês, ó. Não tem fuga para carcaça, nada. Tudo certinho. Acredito que vai dar certo. Aproveitei também o fusível do outro. Já coloquei aqui. Tudo certinho, só testar. Depois fazer uma limpeza interna, montar. E rezar para dar certo. Vamos ver. Então chegou a hora do teste, pessoal. Vamos ver o que acontece. Vou colocar aqui. Já deu sinal. Copinho com água. Tudo certinho, as ligações, tudo certinho. Vamos ver o que vai acontecer. Tô filmando com o celular, tá, turma? Vai sair tremido como sempre, aqui não é nada. Conforme eu vou fazendo as coisas, eu resolvo fazer uma filmagem aí. Pego o celular e tal. Ó, já mornou o copo. Bem legal. Tudo certinho. Funcionando, graças a Deus o doador foi 100% compatível. É isso aí, turma. Se você resolver fazer um conserto por conta própria, tome os cuidados necessários. No caso de micro-ondas, descarregue o capacitor, retire da energia, descarregue o capacitor cada vez que você for fazer um teste, né? Tome cuidado, porque energia elétrica, eletricidade não é brincadeira. Tá, turma? É isso aí, ó. Pra turma aí do Faça Você Mesmo, que gosta de um conserto caseiro, tá aí, ó. Tá, agora o que eu vou fazer? Eu vou comprar essa tomadinha ali. Vou comprar pela internet uma dessas. Vou montar nesse magnetron ali. E tudo certo. Tem um de reserva aí. Vamos ver. Ó, já tem fumaça. Ali, ó. Ó, a água borbulhando. Tudo certo. É isso aí. Um abraço. Até o próximo.